Como é feita a fogueira do São João? Acendendo a fogueira do São João. E aí, pessoal de Petrolina, olha aqui na fogueirinha de São João, no sítio. Aqui o humorista Osmar, contador de história no YouTube, aqui acendendo a fogueirinha. Eu tenho uma história para contar a vocês. No tempo de eu mais novo, eu gostava de beber cachaça, gostava de assar uma carninha na beira da fogueira. Hoje é noite de São João, é noite de festa, é noite de farra. O humorista tá só de férias passeando. Mas vai voltar a contar a história no YouTube, engraçada para vocês. O humorista Osmar do YouTube aí, olha galera. Veja só. Quando eu tirar para contar a história, vocês vão dar risada, porque eu gosto de contar a história. Eu sou fã de todos vocês que me dão like, que me dão força no canal. Obrigado.